E como existem esses tipos de funções? Bem, vou sair no meu navegador aqui para um site que é uma encarnação do CS50 do que são chamadas páginas de manual. Acontece que em muitos sistemas, Macs, Unix e Linux, incluindo a instância do Visual Studio Code que temos na nuvem, há páginas de manual acessíveis publicamente para funções. Eles tendem a ser escritos com muita habilidade, de uma forma que não é muito amigável para iniciantes. Então nós temos aqui no manual.cs50.io. É a versão do CS50 de páginas de manual que tem esse modo mais confortável, que lhe dá uma espécie de folha de cola de funções muito usadas e úteis em C. E traduzimos para coisas que um iniciante pode entender. Então, por exemplo, vou procurar uma string no topo aqui. Você verá que há uma documentação para a nossa próxima função getString, mas mais interessante aqui embaixo, há um monte de funções relacionadas a strings que ainda nem vimos a maioria, mas há de fato uma aqui chamada strlen, calcular o comprimento de uma string. E assim, se eu for para strlen aqui, vou ver alguma documentação para essa função. E a maneira como uma página de manual normalmente funciona, seja no formato do CS50 ou em qualquer outro, é como pode ver, normalmente, uma sinopse de quais arquivos de cabeçalho você precisa para usar a função. Então você pode copiar e colar essas duas linhas aqui. Você vê qual é o protótipo da função para saber quais são as suas entradas, se houver, e suas saídas, se houver. Então, abaixo, você pode ver uma descrição, que neste caso é bem direta. Esta função calcula o comprimento de S. Então, você vê qual é o valor do retorno, se houver, e você pode até ver um exemplo, como este que nós vemos aqui. Então, essas páginas de manual que estão novamente acessíveis aqui, vamos linká-las nos conjuntos de problemas daqui para frente. Elas são praticamente o lugar para começar quando você quiser descobrir se uma roda já foi inventada. Existe uma função que pode me ajudar a resolver alguns problemas, definir problemas para que eu não tenha que realmente entrar em tantos detalhes de como fazer todas essas etapas de nível inferior, como eu fiz. Às vezes, a resposta vai ser sim. Às vezes a resposta vai ser não, mas novamente, o ponto de termos acabado de fazer isso juntos é revelar que, mesmo as funções que você começa a tomar como comuns, todas elas se reduzem a alguns desses blocos de construção básicos. No final do dia, isso é tudo o que está dentro do seu computador, zeros e uns. Estamos apenas aprendendo agora como aproveitá-los e como manipulá-los nós mesmos. Alguma dúvida aqui sobre isso? Alguma dúvida? Sim? Boa pergunta. É tão comum que você teria que especificá-lo ou não? Você precisa incluir seus arquivos de cabeçalho porque é onde todos esses protótipos estão. Você não precisa se preocupar em vinculá-lo com o traço L. E, de fato, seguindo em frente, você nunca precisa se preocupar com a vinculação em bibliotecas ao compilar seu código. Nós, a equipe, configuramos o Make para você automaticamente. Queremos que você entenda que está fazendo isso. Mas cuidaremos de todos os traço Ls para você. Mas o ônus é seu para os protótipos e os arquivos de cabeçalho.